Então vocês estão sendo os primeiros a ouvirem. Então para nós é importante as ideias de vocês, porque nós vamos levar o conhecimento de vocês também para as outras regiões. Porque vocês estão numa fase, numa idade que a gente tem muitas interrogações, né? A gente está pensando o que fazer, onde fazer, como chegar lá, né? E tem vários cursos pré-universitários gratuitos nos bairros, né? Da cidade de Rio Grande, distribuindo em bairros da cidade de Rio Grande. Nós estamos com banners lá para mostrar. Por exemplo, estudar faz parte do mundo do trabalho. Se divertir faz parte do mundo do trabalho. Qualidade de vida faz parte do mundo do trabalho. Participar do teatro faz parte do mundo do trabalho. Discutir cultura hip hop faz parte do mundo do trabalho. Fies, quem quer falar sobre Fies? Passe livre, galera. Passe livre. Quem quer falar sobre passe livre? Lá atrás, lá, começa pra irmã lá atrás, lá, ó. Pronatec, Pronatec. Que eles sigam os sonhos deles, que eles façam aquilo que eles gostam, que nunca devemos desistir dos nossos objetivos. Se temos alguma coisa em mente, temos que lutar, chegar aquilo até o último limite, nunca desistir de nada, sempre percorrer o nosso caminho, nossos sonhos. Diálogos com a Juventude possibilita que três instituições como FURG, Governo do Estado e Governo Municipal se reúnam para ouvir o que os jovens pensam sobre trabalho, sobre projetos futuros, sobre perspectivas de vida e sobre a educação.